filmando a casa dos marimbondos. O vizinho não gostou. Aí o espertalhão quis ajeitar o drone, deu e ruim. Tenha mais atenção na próxima vez. Aí pessoal, ó, bracinho quebrado e placa ESC, controladora dos motores, queimada. É isso aí. Só que o que eu tô estranhando é que é o seguinte, o braço aqui, ó, que quebrou, não queimou o ESC. O ESC... É isso aí então, pessoal. Muito obrigado a todos aí que acompanham o canal, que se inscreveram. E vamos lá tentar consertar esse dronezinho aí, quando a gente conseguir.